Essa é a vara telescópica Xingu Ignitius de 6,30 m. Feita inteiramente de fibra de carbono, proporciona leveza e resistência. Sua pescaria agora terá muito mais segurança e versatilidade com essa vara mais do que especial. Por ser de fibra de carbono, a vara é super resistente e mais. Ela é extremamente leve, pesando apenas 240 gramas. Eleve o nível de sua pescaria com a vara Xingu Ignitius. Adquira a sua agora mesmo. Esse foi mais um vídeo de recomendações de produtos mais do que especiais que a Recomendo Demais trouxe para você em parceria com a CO2 Brasil, que fabrica as melhores PCPs do Brasil, e dos chumbos Estrela de Prata, que fabricam chumbos especiais para abate e controle. Todos os links para compras estão na descrição ou em nossa bio. Muito obrigado e até o próximo vídeo!